Olá, saudações a todos. Eu sou Letícia Figueiredo. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma conferência ao vivo em Midalia Televisão. No trabalho de hoje, temos o prazer de contar conosco com a Rosângela Arnett, que vai nos oferecer uma conferência com o tema O Poder da Autocura. A Rosângela, ela é médica nutróloga. Bom, antes de começarmos a conferência de hoje, eu gostaria de lembrar que a Midalia Televisão é uma organização sem fins lucrativos que tem como missão compartilhar informação que possa ajudar a elevar a consciência humana ao redor do mundo. Você pode nos ajudar muito curtindo agora mesmo esse vídeo, se inscrevendo aqui no nosso canal no YouTube ou interagindo conosco em alguma das nossas redes sociais ou ainda compartilhando alguns nossos conteúdos para que as informações cheguem a cada vez mais pessoas. Para quem está nos acompanhando ao vivo, vocês podem interagir conosco durante toda a conferência a partir do chat. Se você estiver no celular, você deve rolar a tela para baixo que você vai encontrar o campo adequado e você deve estar logado no YouTube com uma conta sua do Gmail. Você pode interagir conosco deixando comentários ou perguntas. Para diferenciar um do outro, a gente pede que vocês coloquem primeiro a palavra pergunta em letra maiúscula, depois o país de onde você está falando e, em seguida, a pergunta que você deseja fazer para a doutora Rosângela. Então, agora, sem mais demoras, eu vou passar a palavra para a Rosângela Arnett, ela já me corrige se é assim mesmo que fala, com a conferência O Poder da Autocura. Rosângela, seja muito bem-vinda ao Midalia Televisão, acho que é a segunda vez aqui conosco, eu não sei se eu pronunciei seu nome certo. Então, agora a palavra é tua, você já está ao vivo e nós já estamos te ouvindo. Que bom, é um prazer estar aqui com vocês. É isso mesmo. Meu nome é Rosângela Arnett e eu sou médica. Eu sou médica há quase 40 anos, então eu tenho uma grande experiência com pacientes. Mas uma coisa que eu amo fazer é a parte acadêmica. Eu gosto muito de ensinar, eu gosto muito de fazer cursos. Então hoje eu coordeno pós-graduações em todo o Brasil e até fora dele. E é com muito prazer que eu estou aqui, porque uma das minhas grandes áreas de estudo, inclusive estou terminando um doutorado nessa área, é justamente a área que aborda as teorias quânticas aplicadas à saúde e à qualidade de vida. Então, nós trabalhamos com terapias vibracionais, terapias quânticas. Essa nova visão, essa mudança de paradigma nos levou a ter a certeza absoluta que o ser humano é um ser totalmente energético. Ou melhor ainda, na verdade, nós somos um ser de luz, né? Nós estamos hoje vivendo uma experiência material, porque nós temos um corpo físico, mas nós somos seres de luz, né? Nós somos seres energéticos, nós somos energia. E essa energia, ela vem da energia criadora de tudo. E eu estou aqui utilizando os conhecimentos do Amit Goswami, que é um grande físico quântico teórico, que inclusive hoje ele tem vindo muito para o Brasil. Ele é um professor meu no meu doutorado, mas o interessante é que ele criou em 2004 um livro que se chama O Médico Quântico. O que é que um físico tem a dizer para a área da saúde? E esse livro realmente é um livro que muda bastante a visão das pessoas em relação a como nós podemos enfrentar, né, a saúde e a doença. E eu gostaria também de lembrar aqui de uma outra pessoa muito importante que fez diferença, né, na minha vida, que é um professor também meu, chamado Bruce Lipton, que escreveu um livro chamado A Biologia da Crença. Esses dois livros são bem fundamentais. Nós temos um terceiro livro chamado, ele é chamado de Richard Gerber, Medicina Vibracional. E esses três livros, eles fizeram a diferença para as pessoas em geral, tá? Por quê? Porque eles mudaram o paradigma dentro da saúde. Quando você estuda essas áreas todas, tá? Com essas pessoas, né? Inclusive, Richard Gerber nem está mais conosco, né? É um médico que ousou, como a gente diz, né, trazer para um momento, né, isso há 20 anos atrás,
no momento que as pessoas não estavam ainda entendendo o que é que a energia teria a ver com a gente, ele trouxe os fundamentos das teorias quânticas para a área de saúde. Ou seja, ele, por exemplo, colocou que florais, homeopatia, o uso dos cristais, o uso, inclusive, de algumas avaliações, como é o caso da foto Kirlian, todas essas situações, elas, na verdade, têm uma explicação, uma base científica. E a explicação vem exatamente da ideia que hoje a gente tem comprovada, que tudo é energia. Quando a gente fala da autocura, a gente tem que lembrar disso. Por quê? Porque se nós somos seres de energia e nós colapsamos num corpo físico, o que nós temos dentro de nós é um poder muito grande, né? Nós temos o que a gente chama do poder da inteligência superior que nos colapsou, ou seja, essa energia de tudo, que na verdade é o que a gente pode chamar de matriz divina, como Greg Braden fala, ou o próprio pai da física quântica, que foi o nosso Max Planck, que é um físico que mudou, ele mudou nossa vida, gente, porque foi ele que teve a primeira ideia de que dentro do átomo a energia ela era quantizada, ela não era contínua. Isso mudou tanto a nossa vida que hoje nós estamos aqui utilizando uma tecnologia. Eu estou aqui, né, em Curitiba, e a Letícia está, acho que no Rio de Janeiro, né, Letícia? Né? Mas, de qualquer maneira, vocês em qualquer lugar do mundo podem nos assistir através de telecomunicações que são derivadas da teoria quântica. Isso evoluiu tanto, né, que nós temos, por exemplo, a possibilidade de utilizar um celular. Até 10 anos atrás, o celular, na verdade, só servia para conversar, né? A gente só ligava e recebia. Hoje nós podemos utilizar o celular até para fazer esse tipo de atuação, né? A gente pode ver filmes, usar como computador, usar como câmera foto. Mas dentro da área de saúde, todas essas tecnologias também são utilizadas para grandes coisas, como diagnóstico, como conhecer o ser humano por dentro. Tudo isso tem a ver com teoria quântica. São as teorias que começaram no final do século XIX, início do século XX, e nos trouxeram a tecnologia. Mas não foi só a tecnologia. Também nos mostrou que nós podemos fazer muito mais do que acreditar que nós somos só esse corpo que está aqui. Quando nós falamos em doença e quando nós falamos em saúde, na verdade, nós estamos falando em crenças, nós estamos falando em o que acontece com o nosso corpo e como que nós, sendo seres de luz, sendo seres energéticos, tendo vindo de uma energia criadora de tudo, que foi a energia que criou o universo, né? Porque se a gente parar para pensar o que é o universo, gente, o universo nada mais é que uma energia lá no Big Bang, que está expandindo há mais de 13 bilhões de anos, e que criou a luz, que é uma energia eletromagnética, que criou as subpartículas, depois foi se juntando aí e criando as partículas, e a partir daí foram se juntando com forças muito poderosas, que é a força forte do núcleo, e foi fazendo o tal do átomo. Então, o átomo é a menor porção da matéria, mas, na verdade, é a menor porção de todas as matérias, de tudo que existe no universo. E nós, seres humanos, nós estamos no mesmo universo e nós estamos também sendo formados de átomos. Portanto, átomo, que é a menor porção da matéria, é feito de energia. Então, tudo é feito de energia. O que isso tem a ver com a autocura? Bom, quando nós entendemos isso, quando nós entendemos que antes de ser matéria nós somos energia, nós conseguimos chegar a um ponto de explicar a homeostase, ou seja,
a capacidade desse organismo, ou do organismo humano, de sempre entrar em equilíbrio, isso é homeostase. Esse é um programa que já vem conosco. Porque nós, quando nascemos, numa situação interessantíssima. Porque nós nascemos com este corpo físico, com um corpo vital, que é um corpo de energia ainda sutil, onde, de acordo com Rupert Sheldrake, um grande biólogo inglês, nós temos ali uma coisa chamada campos morfogenéticos. Esses campos morfogenéticos explicam como que funciona a energia vital que está nesse corpo vital se transformar em formas, por isso que é morfogenético, então tem a forma, que tem a ver com o código genético que veio da mãe e do pai. Agora vamos abrir um parêntese para lembrar que 99% de todos os nossos genes possíveis de terem sido lidos no projeto Genoma Humano são iguais para todo mundo. Todos nós, seres humanos, temos 99% do código genético igual. A única diferença entre nós fica em menos de 1% do código genético, que é justamente a parte que vai nos diferenciar. Cor de olho, cor de cabelo, altura, peso, capacidade de resposta a alimentos, ao ambiente ou a medicamentos, tudo isso está em menos de 1% do genoma. Portanto, se o genoma é praticamente igual, é sinal que tem muita coisa igual dentro de nós. Mas, acima disso, nós temos um outro corpo de energia, que se chama corpo mental. No corpo mental é onde nós temos a mente, que é sutil e é energia pura, e é onde a gente realmente programa os pensamentos. Então, pensamentos são programados pela mente, que é um corpo de energia sutil. O pensamento é executado pelo cérebro, que é a parte física. Mas imagine que o nosso cérebro corresponde a em torno de 15 mil computadores de altíssima capacidade, e eu estou apenas repetindo um professor também de informática que estudou neurociência. E ele chegou a essa conclusão. Nosso cérebro equivale a 15 mil computadores de última geração, um grande problema. A gente não descobriu ainda onde está o manual de instrução. Mas aos poucos nós estamos chegando lá. Na verdade, esse cérebro que nós temos, ele é um executor. Ele executa através de ressonância, o que é também uma situação interessante da física, né? Ele executa os nossos pensamentos. Os nossos pensamentos, eles também estão ligados na mente subconsciente. Então, a mente subconsciente, ela é a parte poderosa da energia da nossa mente, mas porque ela tem os programas lá dentro para fazer com que a gente consiga viver, então, a nossa capacidade de vida e de manutenção da vida, ela é dependente de um maestro, né, que cuida da nossa capacidade. E para isso, nós teríamos que ter, então tem muita lógica isso, porque obrigatoriamente nós teríamos que ter algum modo de manter a vida independente do pensamento racional. Por quê? Porque nós temos uma quantidade muito grande, vamos dizer assim, de necessidades dentro do nosso corpo que precisam ser resolvidas em altíssima velocidade. Me explico. Nós temos mais de 50 trilhões de células, cada um de nós. Nós temos mais de 50 trilhões de células. Cada uma dessas células está envolvida para sobreviver, para ter vida,
para ter metabolismo, para respirar, para tudo que acontece dentro de cada uma das nossas células, lembrando que cada célula é um indivíduo, né, é uma unidade. Se nós tirarmos uma célula de nós e botarmos no meio de cultura, vai viver, não precisa do resto do corpo. Então, as nossas células, elas são unidades individuais que estão todas juntas no nosso organismo, obedecendo a esta mente subconsciente que tem a capacidade, via energética, de coordenar tudo isso. A coordenação de todo o nosso metabolismo, toda a nossa capacidade de viver, vem desta mente subconsciente, que é onde está o programa. Esses programas, a gente tem alguns programas quando a gente nasce. Então, nós nascemos, por exemplo, um programa que é capaz de definir tudo que vai acontecer no nosso corpo em termos de crescimento e desenvolvimento. Isso nós já nascemos com ele, né? É claro que vai ter uma situação em que nós vamos ter a possibilidade de reagir ao meio externo e ter mais ou menos capacidade de ficar saudáveis ou não saudáveis, mais rápidos ou menos rápidos. Quer dizer, toda essa questão de aprendizagem, de como nós vamos lidar, tem a ver com a nossa relação com o meio externo, ou seja, com a resposta do nosso corpo. Mas tudo está dentro de um maestro que vai coordenar tudo isso e que é a mente subconsciente. E por que que eu estou dizendo isso? Porque a mente subconsciente, ela tem uma velocidade fantástica de energia. E isso tem a ver com Fritz Albert Popp, que é um biofísico que em 1976 comprovou que nós somos capazes de emitir, preste atenção, emitir uma corrente eletromagnética de luz, né, uma corrente de energia eletromagnética, ou seja, a luz, de baixíssima amplitude, porém, ainda na velocidade da luz, que é 300 mil quilômetros por segundo, e que faz a comunicação entre as nossas células. E estes biofótons, ele chamou de biofótons, porque fóton é uma partícula de luz, que é a emissão, então, de luz que cada uma das nossas células é capaz de fazer, levando informação vital. E ele chamou de biofótons, porque são células vivas. Ele descobriu que todas as células vivas, inclusive de micro-organismos, de animais, e nós conseguimos nos comunicar através desta forma, que é uma forma totalmente biofísica. Não é uma forma bioquímica, é totalmente biofísica. Isso já existe, e essa comprovação já tem desde 1976. Mas vamos lá, onde está a autocura? Como neste programa que nós temos, nessa mente subconsciente fantástica, ele é um programa de manutenção de vida. Então, manutenção de vida quer dizer equilíbrio e homeostase. Então, todo o nosso corpo funciona para manter o equilíbrio, para que a gente consiga estar sempre bem, sempre com saúde, sempre nos alimentando bem, sempre respirando bem. Então, o programa de autocura é um programa que nós temos dentro da nossa mente subconsciente, que é capaz de, sozinho o nosso corpo, produzir tudo que nós precisamos. E aí nós temos uma outra situação maravilhosa para contar. Como é que a gente chegou nesse ponto? Ou seja, como é que nós descobrimos isso? Porque houve, por muito tempo, né, nosso DNA, e os antropólogos já descobriram que nós temos esse DNA moderno, com a pinça, com o cérebro 50% maior do que qualquer outro mamífero, né, ou qualquer outro do mesmo estilo de pessoa, né, pensando nos primatas aqui. Então, nós temos um cérebro maior, nós temos uma capacidade de abstração, né? Ou seja, se agora, qualquer um de vocês que está me ouvindo agora, fechar os olhos
E pensar, imaginar que está, por exemplo, numa praia maravilhosa, tranquila, e que começa a imaginar que está escutando o barulho do mar, que está sentindo a brisa no rosto, vocês não estão em praia nenhuma, mas vocês estão, naquele momento, abstraindo tanto o seu cérebro e a sua capacidade, que vocês estão vivendo naquele lugar que nem estão. Isso só quer dizer que nós temos essa capacidade maravilhosa. Então, nós podemos fazer isso a qualquer momento, e isso é uma capacidade que veio para nós há 200, entre 200 e 300 mil anos atrás, quando nós tivemos, então, esse upgrade de DNA, tendo só 46, né, cromossomos, e os outros, né, parecidos conosco, que são os primatas, eles têm 48. Na verdade, há uma união de dois cromossomos, criando o cromossomo número 2, que nos deu todas essas fantásticas habilidades, que nós levamos aí 200 mil anos para chegar onde nós estamos hoje. E hoje nós temos, então, a possibilidade, através de toda essa tecnologia que a física quântica nos deu, e o entendimento da energia dentro de nós que a física quântica nos deu, nós conseguimos chegar neste conceito, que é uma mudança completa de paradigma. Mas, ao longo desse último século, nós conseguimos comprovar isso, e comprovar isso de várias maneiras. Um dos grandes mestres, né, dessa parte é Deepak Chopra, né, bem conhecido também. Deepak Chopra, mais ou menos na década de 80, final da década de 80, ele é médico, né, endocrinologista, depois é que ele foi ser médico ayurveda, apesar de ser indiano. Ele começou a se questionar, ou a procurar o que é que realmente acontecia nos casos de pessoas que se curavam espontaneamente. Então, são as grandes curas espontâneas. Quem depois também fez uma pesquisa maravilhosa em cima disso foi Joy Dispenza, né, que é um outro neurocientista hoje, maravilhoso, porque escreveu um livro que eu acho que todo mundo devia ler, que é You Are the Placebo. É você o placebo. Mas tudo isso que eu estou falando tem a ver com esse programa de autocura. Por quê? Neste programa, que é essa nossa grande capacidade de homeostase, de manutenção do nosso corpo, que tem essa rede de informação, que é uma informação que passa por energia eletromagnética, mas também passa bioquimicamente, óbvio. Porque nós já materializamos e somos matéria agora. Então, o que acontece, na verdade, é no momento em que você, por exemplo, torce o pé. Fazer uma coisa simples, né? Você tá lá, descendo a escada, tropeça e faz uma torção no teu pé ou no tornozelo. Naquele momento, uma espécie de informação imediata se forma no local da lesão. E isso a gente sabe bem, porque hoje a gente tem tecnologia para isso. Por exemplo, nós sabemos que há a formação de um sinalizador de inflamação, que são as citocinas. Então, esses sinalizadores, eles, de uma forma muito rápida, porque nós também temos uma outra coisa fantástica, né, que é essa capacidade de produzir a expressão gênica muito rápida, que são aqueles genes, né, que são de ação imediata para respostas imediatas necessárias para a manutenção da vida. E é nesse sistema que funciona essa questão das lesões. Então, você machuca imediatamente. O teu organismo inteiro fica sabendo que o pé está machucado. Por exemplo, você vai sentir dor, você vai ter um edema, você vai ter uma dificuldade de andar, então uma perda de função. Tudo isso são respostas que o organismo dá em função da lesão. Mas o que eu quero dizer, e para provar para vocês que a gente tem essa capacidade maravilhosa, nós também, neste momento,
produzimos substâncias anti-inflamatórias e analgésicas. Então, as substâncias anti-inflamatórias e as substâncias analgésicas que nós estamos produzindo naquele momento, elas são capazes, ao longo do tempo, de fazer o retorno daquela estrutura. Então, a grande maioria das pessoas, quando tem lesões muito pequenas, nem dão bola, não vão nem procurar o sistema de saúde. Agora, às vezes, a gente, né, bota um gelo no lugar, faz uma compressa quente. Muita gente tem os chazinhos da vovó ou tem alguma receita básica de casa. Tudo bem, maravilha. Mas, na verdade, quem realmente faz a cura daquela lesão é o sistema de autocura, que está na nossa mente subconsciente e que já é um programa que veio conosco. Portanto, nós somos capazes de produzir todas as substâncias que nós precisamos, né? Nós somos capazes de produzir todinhas as nossas necessidades. Tudo que precisa bioquimicamente. Veja bem, nós inclusive produzimos substâncias que nos fazem sentir bem, sentir feliz. Por exemplo, nós temos os neurotransmissores. Neurotransmissor como a serotonina, que nos dá prazer, a dopamina, que nos deixa bem, feliz, né? Nós temos a ocitocina, que nos deixa amorosos. Nós temos tantos neurotransmissores. E nada mais são que substâncias que são produzidas pelo nosso organismo para criar situações em que a gente fica bem. Quer ver outro exemplo de autocura? Se a gente cortar o dedo, vamos supor que seja um corte pequeno. Geralmente as pessoas cortam o dedo e lambe, põe embaixo da água fria, segura, esquece. Daqui a mais ou menos de 24 a 36 horas, você olha e o teu dedo está cicatrizado. E você nem ao menos pensou em cicatrizar o dedo, porque o programa é tão fantástico que funciona sozinho. Esse é o programa que nós somos capazes de estimular, e aí entram as várias técnicas que a física quântica nos deu, porque permitiu que a gente fosse aos poucos aprendendo a parte da neurociência que mostra que o nosso cérebro, obedecendo a nossa mente, consegue despertar e estimular tudo isso. Mas o sistema placebo, então, o que é o efeito placebo? O efeito placebo é uma pessoa receber uma pílula qualquer que o serviço de saúde, dentro de um programa que está sendo feito um estudo, né, oferece e diz, ó, esta pílulazinha aqui, cor-de-rosa, pequenininha, é capaz de, por exemplo, né, é capaz de, quando você toma, você vai, aos poucos, melhorar da depressão. Vamos pegar a depressão aí, tem estudos maravilhosos de placebo com depressão. Se a pessoa, então, tem um estado depressivo, está deprimido, ela participa de um estudo, e estão testando uma droga, e eles daí fazem um estardalhaço, que é a melhor droga, criaram uma droga maravilhosa, então criaram uma situação em cima dessa, né, desse medicamento que vai resolver o problema da depressão. Mas este medicamento, por exemplo, tem um efeito colateral, ele dá boca seca. E isso eles falam para todos os que estão participando do estudo. 50% toma o remédio, 50% toma placebo. Todos eles vão a um serviço de saúde, recebem uma informação. Todas essas pessoas recebem a informação que estão tomando esse produto. Mas 50% não está tomando produto, está tomando placebo. E o que é que vai acontecer ao longo dos meses em que eles vão fazer esse trabalho? E eu estou aqui me referindo aos trabalhos duplos cegos, placebo controlado que a indústria farmacêutica faz para comprovar a eficiência dos produtos, né, dos medicamentos.
por incrível, né, que pareça, pelo menos 30% de qualquer trabalho feito com placebo, 30% das pessoas que tomam placebo vão melhorar. Então, uma droga que seja realmente atuante, ela precisa tratar e melhorar mais do que 30% das pessoas que estão tomando essa droga, porque 30% que toma placebo melhora sozinho, sem tomar a droga. Isso é fundamental entender, porque isto é a comprovação de que nós temos um sistema de autocura e nós podemos estimular o sistema de autocura através das nossas crenças. É esta a grande lição que isso tudo que eu estou falando tem para nos dar. Nós somos capazes de nos autocurar. E nós somos capazes de nos autocurar de qualquer problema. Até porque a grande maioria das doenças, na verdade, são criações de nós mesmos. Nós é que entramos na situação de desencadear a doença por respostas ao meio, por respostas ao meio interno, ou por formas que nós temos de lidar com os nossos problemas. Por exemplo, sentimentos, emoções, pensamentos. Pensamentos e sentimentos, quando eles são muito poderosos, porque eles junto, né, se você pensa e sente da mesma forma, tanto beneficamente quanto maleficamente, ou seja, para o bem e para o mal, quando você faz uma espécie de sincronismo, sinergismo entre o pensamento e o sentimento, você cria uma onda virtual de energia que te coloca na realidade que você está criando naquele momento. Tudo que eu estou falando aqui tem comprovação científica dentro das grandes e maravilhosas experiências que nós temos hoje, né? Por exemplo, a experiência da dupla fenda, que está aí, né, bem conhecida pelo Dr. Quanton, do filme Quem Somos Nós. Bom, aqui no Brasil ele veio com esse nome, nos Estados Unidos ele é um nome muito legal, porque ele é um nome que lembra Alice no País das Maravilhas, diz assim, down into the rabbit hole, ou seja, caindo no buraco do coelho, né? Mas, na verdade, isso é uma alusão ao livro Alice no País das Maravilhas, que foi escrito no século XIX, mas, na verdade, é uma forma de ver um mundo diferente, maravilhoso, com um outro paradigma. Dr. Quantum é um avatar criado pelo Discovery Channel através das instruções de Fred Alan Wolf, né, que é um grande também físico teórico. É físico quântico. Ele esteve no Brasil, inclusive, em 2017, a nosso convite, num congresso de saúde e terapias quânticas, o que nos deixou muito felizes, assim como o Deepak Chopra também. Então, o que a gente está querendo mostrar aqui é, nós temos tanto a fundamentação científica para mostrar que nós somos seres capazes de nos autocurar, como nós temos a comprovação clínica disso através dos estudos da própria indústria farmacêutica e também através de várias documentações e vários casos já muito bem estudados da literatura médica que são consideradas curas espontâneas. Hoje nós sabemos que não existe nenhuma cura espontânea. Todas as curas ditas espontâneas, elas na verdade são a capacidade de autocura que as pessoas têm, levada ao extremo de conseguir realmente fazer o que a gente chama de salto quântico da cura. Então, a proposta dessa conversa com vocês aqui é, quem sabe não está na hora de todos nós aprendermos como que nós podemos cocriar a nossa realidade da saúde e da doença. Como nós podemos focar na saúde e como nós podemos estimular todo esse aparato fantástico, essa indústria farmacêutica que está dentro de nós, né?
nós temos essa fantástica e maravilhosa indústria capaz de produzir todas as substâncias químicas que nós precisamos, na hora que precisamos, no lugar que precisamos, na quantidade certa, sem nenhum efeito colateral, que é o mais importante. E essas substâncias todas ainda, elas se dissipam na hora que não precisamos mais delas. Somos ou não somos seres maravilhosos? É isso aí, eu gostaria de abrir agora para as perguntas. Excelente, então chegamos ao final agora das palavras da doutora Rosângela, que ela agradecer imensamente de você ter vindo aqui conosco compartilhar os seus conhecimentos. A gente chegou ao final, eu abro então o chat, a gente já tem aqui alguns comentários, temos bastante gente aqui com a gente, fiquem à vontade para se apresentar, dizer de onde vocês são aqui, para a gente conhecer quem está nos acompanhando. Deixem suas perguntas. Enquanto vocês se animam para a doutora Rosângela ouvir vocês, eu quero lembrar que a Mindalia é uma organização sem fins lucrativos e que a gente tem a missão de difundir o conhecimento humano e impulsionar a solidariedade do planeta. Para a gente é muito importante a sua inscrição aqui no nosso canal, a gente está na meta aí de bater os 10 mil inscritos no canal. E a gente também tem o canal em inglês e espanhol, caso você conheça alguém nesses idiomas. E assim, se inscrevendo aqui num dos nossos canais, você ajuda a fazer com que a plataforma recomende o vídeo também para mais usuários. A gente está com uma audiência super legal e eu gostaria de pedir também que vocês dessem o seu like aqui durante a conferência, que também, enquanto a conferência está no ar, o YouTube recomenda o vídeo para mais pessoas. Se você quiser compartilhar alguma informação com a gente ou se conhece alguém que possa ter informações valiosas para compartilhar aqui em Mindalia Televisão, vocês podem se inscrever no site mindaliatelevisão.com, no menu superior, onde a gente tem uma aba escrito oferecer conferência. Bom, então agora vamos ver o que, que o pessoal está falando aqui. Doutora Rosângela, está pronta para as perguntas? Prontíssima. Então vamos lá. Bom, o pessoal aqui está dando boa noite, acho que tem alguns alunos teus que falou a professora Rosângela, não tem... O pessoal não falou aqui de onde eles são. Ó, tem gente de São Miguel do Oeste, de Santa Catarina. A pergunta que a gente tem é do Eros Danilo Araújo, ele é do Brasil mesmo, e ele escreve assim: há quem afirme que toda cura é autocura. O que nos diz a respeito? Obrigada. Obrigado, perdão, é homem. Veja bem, ele está absolutamente correto, tá? Não existe nenhuma cura que não seja uma autocura. Mesmo que você traga de fora da pessoa uma proposta como um produto farmacêutico bioquímico, a resposta celular e a resposta pessoal é que determina a própria cura. Então, todas as curas são autocuras, sim. Você está absolutamente correto. Excelente. Tem gente de Porto Belo, de Santa Catarina, aqui dando boa noite. Roseli Sala escreveu maravilhosa, boa noite. A Roseli é de Curitiba. Roseli Sala? É. Você me perguntou se eu estou no Rio de Janeiro, eu estou em Campinas, no interior de São Paulo. Não estou no Rio de Janeiro, não. Nossa, eu estou indo a Campinas, qualquer dia eu apareço. Olha, aqui. Vamos combinar então, né? É. A Roseli confirmou, ela é de Curitiba, tem a Cícero Coutinho, que é de Brasília. Então, temos gente aí do Brasil todo. Eu queria fazer uma pergunta. Eu trabalho aqui, recebo tantos convidados em Mindalia Televisão e essa questão da autocura aparece às vezes com um outro formato, né, de tema, uma abordagem diferente e tal. Mas, enfim, né, a gente fica aí numa briga com a indústria farmacêutica, sabendo de tudo isso aqui. Eu fico pensando, né, como que a gente faz essa transição? Eu não digo, o termo que você usou foi o salto quântico da cura. Eu imagino que ele é um processo, assim, que o próprio, vamos dizer, o próprio enfermo, eu acho que ele é um processo lento, eu acho que tem que passar pelo processo de desmamar dos remédios alopáticos. Eu queria saber se tem algum caso clínico, assim, para compartilhar com a gente, de alguém que conseguiu fazer essa transição, deixar os remédios para tentar realmente fazer uma cura, assim, de uma maneira mais saudável, sem contrair indicações, sem efeitos colaterais, como você estava falando para a gente. Você está bem clara na pergunta. Eu acho que eu entendo, assim. Casos clínicos nós temos muitos, tá?
Nós temos muita gente que consegue cura em doenças que são consideradas incuráveis. Por exemplo, nós temos casos de paciente, agora acabei de lembrar um caso assim, né? Paciente com uma doença autoimune, né? Ela até era uma apresentadora de televisão, veio consultar comigo com um quadro de um início de uma doença, lúpus, né? Lúpus eritematoso sistêmico, é uma doença. Ah, é? Seria de Fontenelle? Não. É? Não pode falar. Não é. Mas ela trouxe para mim, então, ela estava no início da doença, né? Com lúpus, com inclusive já com alguma sintomatologia, mas com a comprovação de laboratório. E essa é uma jovem de 20 e poucos anos, e ela trouxe para mim a seguinte questão, e entra um pouquinho a história da autocura. Eu não reconheço a doença em mim. E eu vim aqui que tem como me livrar dela. Mas eu já li sobre ela, né? O doutor Google, como a gente diz, já abriu o Google, eu já li sobre ela, já sei que é uma doença incurável, mas que tem tratamento, mas que o futuro é incerto e que tem complicações renais, complicações pulmonares, circulatórias e articulares e de pele, etc. Então, ela já veio com tudo na cabeça, mas o que importa foi a primeira frase. Eu não reconheço que essa doença, né, vai ficar com você. Ou seja, a primeira questão para que você consiga desencadear o processo de autocura é a crença que tem que voltar a ser a crença anterior. Anterior por quê? Porque a crença atual dos últimos 120, 150 anos é que nós precisamos de medicamentos para nos ou de cirurgia, ou seja lá o que for. Veja bem, eu não sou absolutamente contra isso, eu sou contra o uso disso. E eu também acho que todos nós da área de saúde deveríamos trabalhar integrando os conhecimentos, porque você pode utilizar da medicina maravilhosa tecnológica que nós temos, capaz de manter vivas as pessoas que morriam até 20 anos atrás, por exemplo. Nós temos maravilhas na medicina atual, mas nós também precisamos permitir que as pessoas tenham essa capacidade de conhecer a sua possibilidade e não simplesmente receber um diagnóstico e dizer assim, muito, você vai morrer. Bom, que todos nós vamos morrer é uma também é uma situação que todo mundo sabe. Mas esta moça, por exemplo, em 6 meses de tratamento, através de desintoxicação, mudança da dieta, exercícios físicos controlados e adequados, e principalmente aprofundar nessa crença de que ela era capaz de mudar a expressão gênica, porque toda a autocura depende de epigenética, né? Ou seja, modificar a expressão gênica. E isso é possível de várias formas. Nós hoje utilizamos epigenética, por exemplo, quando a gente faz uma dieta alcalinizante. Nós estamos modificando a informação e com mudança de informação muda a expressão gênica. Nós podemos fazer uma ação epigenética com fitoterapia. Nós fizemos ações epigenéticas, por exemplo, com a própria homeopatia, que já tem um estudo publicado na Nature em 2018, provando isso em célula mesmo, né? Nós podemos fazer isso com florais, nós podemos, né? Nós temos aí o sistema floral de ação quântica, que é o que eu mais trabalho. Nós temos grandes resultados também que provam que isso é epigenética. Mas tudo é uma questão de entrar informação. E a informação tem que entrar na célula de alguma forma. E ela pode entrar através de técnicas, métodos, algumas terapias naturais, mas também pode entrar através de pensamentos em pé. E é isso que a gente está dizendo aqui. Este caso é muito característico. Esta moça,
a partir do momento que ela começou a fazer um e trabalhar as suas emoções, ver onde é que estava lá o significado, da onde que vem tudo isso, e aí nós temos outras técnicas fantásticas que podem ajudar, nós temos também a hipnose consciente, nós temos o Psyche, nós temos aí, por exemplo, meditação, que é uma técnica milenar e maravilhosa, EFT, o TFT, e aí tem tantas e tantas, né? Essas coisas todas vêm hoje com a comprovação científica da terapia quântica, provar que tudo que já acontecia está correto, tá? Então, essa forma, né, de olhar para a doença, se você consegue passar isso para quem está ali, né, pedindo ajuda, porque nós, profissionais da área de saúde, nós, na verdade, somos eu digo que nós somos indutores da autocura, porque nós só fazemos isso, nós ajudamos o paciente a responder. Tem o paciente que está disposto a isso e vem já pronto para isso, como essa moça. Paciente que não adianta o que você faça, ele já tem a crença dele, e aquela doença vai conviver com ele ou ele vai se transformar na doença, né? Você já viu que tem pessoas que dizem assim, né? Eles parecem que enchem o peito para falar, eu tenho câncer, como se eles fossem o câncer, né? Na verdade, as pessoas têm, isso tudo tem a ver com essa proposta que eu estou dizendo aqui, das crenças que a gente vive, né? E de como a gente vive, de sentimentos e pensamentos que a gente tem. Mas eu estava contando esse caso, porque esse caso é fantástico. Esse caso já tem mais de 10 anos, mas com 6 meses em que ela trabalhou, inclusive ela trabalhou com o Ho'oponopono, que é outra coisa que eu amo, né? Que é uma forma de você fazer essa mudança também de vibração. Orações, né? Orações é fantástico, as pessoas têm medo de mandar as pessoas rezar. Gente, eu acho que a gente tem que rezar para tudo, oração é maravilhoso. E, aliás, né? A gente, lendo a Bíblia, vê o quanto que a Bíblia nos ensina quanticamente, né? Mas, na verdade, hoje tem vários trabalhos em cima de oração. Mas qualquer coisa que realmente faça essa modificação na pessoa. Essa moça, durante 6 meses... Eu acompanhei 6 meses de tratamento muito intensivo. Ela teve várias reações para tirar realmente de dentro dela todas as toxinas que estavam criando essa informação no DNA. Então, por exemplo, no momento que nós começamos a mexer mesmo com essa coisa dos traumas emocionais e desintoxicar, ela encheu de acne. Ela ficou tapada de acne. Hoje nós sabemos, porque né, quem está nesse meio das terapias integrativas sabe que uma forma do nosso corpo jogar toxina fora é através de lesões mesmo. Mas poderia ser outra coisa, né? Por exemplo, eu já tive pacientes que conseguiram resolver alguns problemas muito graves com situações como mudando, por exemplo, o cheiro da urina, porque jogaram através... as toxinas através da urina, vomitando, quer dizer, pode ter algumas coisas assim. Mas isso também pode ser leve, sutil, levar muito tempo e não acontecer nada assim muito drástico. Essa moça, em 6 meses, negativou os exames todos, desapareceram os sinais e sintomas em menos de 20 dias, mas os exames laboratoriais negativaram em 6 meses. Eu acompanhei ela durante 10 anos, nunca mais ela teve nem sinais, nem sintoma nenhum, e nunca mais ela teve nenhum dos exames que ela repetiu durante 10 anos de 6 em 6 meses, nunca mais ela teve nenhuma vez uma alteração dos marcadores de doença reumática. Isso eu acho que é realmente uma autocura. Eu já tive, por exemplo, um caso de um outro caso de doença autocura, de doença autoimune com autocura, que onde a gente trabalhou várias terapias, mas sempre uma mudança de conceito, de significado, junto à questão da alimentação. Isso, eu trabalho muito com essa ideia da inflamação da parede do intestino, das incompetências
compatibilidades alimentares, da compatibilidade intestinal. Então, a gente trabalha muito neste lado e isso faz uma diferença imensa no resultado. E a gente trabalha com os florais, esses sistemas florais, capazes de fazer informação para a nossa célula, que vai ampliar a nossa capacidade, porque vai também ajudar na nossa energia vital. Então, eu tive esse caso também dessa, era já uma senhora, seus 40 e poucos anos, próximo de 50 anos, com uma síndrome de Sjögren, que é uma doença autoimune que resseca, né, seca mucosas, fica toda seca. Então, ela não chorava. Isso até me emociona quando eu falo. Mas ela não conseguia, não tinha mais lágrima, né? Não saía lágrima do olho, ela tinha que ficar pingando lágrima artificial. Ela não chorava há 7 ou 8 anos já, quando ela me procurou, com esse processo, que é um processo de doença reumática. Doutora, a gente tem 3 minutos para acabar a conferência e a gente tem umas 4 perguntas aqui ainda no chat. Então, para encurtar a história, durante 1 ano e meio, quase 2 anos de tratamento, e eu recebo uma foto no celular, é uma lágrima caindo. Ela estava vendo um filme com o marido, e ela se emocionou e caiu uma lágrima. E ela mandou para mim a foto, você não imagina como eu me emociono em saber que a gente consegue isso, né? Acho que a gente podia fazer uma conferência só sobre esses casos, hein? Bom, a gente tem várias perguntas aqui, mas a gente tem 2 minutinhos para acabar. Algumas eu acho que você já respondeu agora nessa explanação, né, dos casos clínicos. Deixa eu ver aqui o que a gente pode filtrar. Tá, essa eu já fiz. Quantos por cento, mais ou menos, as doenças são criadas por nós? E o percentual de doenças de origem hereditária. Vou fazer mais uma, você já responde as duas em 1 minuto. Tem uma bem interessante aqui, da Neiva Sante. Se temos as condições de autocura, o que acontece que algumas pessoas não conseguem a cura em algo tão simples e outros conseguem, por exemplo, curar um câncer? O que é preciso ativar no organismo? Então, eu vou escolher essas 2 perguntas, pessoal, me perdoe, eu vou trazer aqui a doutora Rosângela novamente na Mindalha, a gente faz uma nova conferência e faz mais perguntas com mais tempo. Mas se puder responder essas 2 bem rapidinho, doutora. Perfeito. Nós 95% da população nasce com a capacidade de cura, de viver saudável. Só 5% tem algum defeito realmente hereditário no DNA, que é causado realmente por uma questão só apenas genética. Então, 5% das doenças são causadas por nós e pelo meio onde a gente vive. O que, que acontece que nós não conseguimos ativar nosso sistema de autocura? Simplesmente porque nós não sabemos como. Nós temos uma perda aí de como ativá-lo. Então, o que nós precisamos hoje é ter o conhecimento que isso existe, que é possível, e aprender técnicas para que nós conseguimos nos empoderar. E com esse poder que nós temos, e esse empoderamento vem do conhecimento, é que nós vamos conseguir ativar o nosso sistema de autocura. Perfeito. Tem uma boa notícia, a gente começou a conferência um pouquinho atrasada, então a gente tem aí mais 5 minutinhos. Vamos ver aqui mais alguma pergunta, então. Tá, essa pergunta da Neiva Sante. Aí tem a Daniele Grando, ela pergunta do Brasil mesmo, de Joinville. O que a doutora recomenda para as pessoas conseguirem acessar nossa farmácia interna e chegar à autocura? Ok, então, a nossa farmácia, ela está funcionando o tempo todo. A grande questão é que facilmente nós saímos do nosso meio interno e começamos a olhar só para fora de nós. Então, para ativar essa farmácia, nós temos que estar o tempo todo prestando atenção em nós mesmos e cuidando do nosso corpo. Porque nosso corpo é nada mais é que uma casca, né, material que carrega, né, toda a nossa energia, toda a nossa alma, todos nossos corpos vitais, nosso corpo mental. Então,
O que nós precisamos é trazer a matéria-prima que tem fora de nós para nutrir o corpo do jeito correto e olhar para dentro de nós através de todas essas técnicas que eu falei, de todas essas formas que eu falei, para que a gente consiga manter o tempo todo o que a Bíblia mesmo diz. Vigiai e orai. Nós temos que vigiar o tempo todo. Nosso organismo, nosso pensamento, nosso sentimento, para manter sempre altas frequências. Nós temos que estar sempre numa vibração de gratidão, amor universal, iluminação, porque isto faz com que tudo o resto entre nesse processo de manutenção da saúde. E aí o nosso organismo vai continuar fazendo o que ele já faz, e a gente vai prestar atenção nisso, e isso vai, então, funcionar de uma melhor maneira. Mas acredite, o teu corpo está o tempo todo produzindo tudo isso. Você produz, por exemplo, insulina quando você come açúcar. Isso nada mais é do que a nossa farmácia interna trabalhando. E eu mesmo falei aqui, você machuca o pé, você tem o sinalizador, que é a interleucina, que vai lá desencadear o processo de resolução inflamatória. Então, nós estamos fazendo isso o tempo todo. O que nós temos agora é que acreditar nisso, aprender as técnicas para isso evoluir e prestar atenção, olhar para dentro de nós o tempo todo. Aliás, a meditação mindfulness está muito ligada exatamente nisso. E ainda bem que nós temos também a televisão e os meios de comunicação que está assim, fazendo uma revolução na informação e está chegando muita informação para a gente com relação a isso, né, doutora Rosângela? Exatamente. Né, usar a nosso favor, né, essas informações, esses meios de comunicação que a gente tem, com tanto vídeo, tanta informação sobre isso, né? Exatamente, por isso que eu faço, assim, é com muito prazer que eu estou aqui com vocês, porque vocês são um canal, né, que consegue atingir um grande número de pessoas, dando a informação certa, o que é importante também, não apenas passar a informação, mas passar uma informação que tenha realmente um cunho científico. Com certeza. Bom, a gente tem uma pergunta aqui da Andrea Horaguchi Cesini. Ela é de Curitiba e ela pergunta como funciona a autocura nas síndromes. Quando as síndromes são síndromes, por exemplo, de doenças raras, que estão daqueles 5% das crianças que nascem com realmente uma alteração do DNA, nós não sabemos ainda lidar com esse tipo de autocura própria. O que nós sabemos é que a gente consegue, através, inclusive, dessas relações das mães, que são resilientes, que são fantásticas, né, para atender crianças com essa síndrome, sabemos que essa relação da mãe com a criança acaba aumentando muito a melhora da criança, o desenvolvimento da criança. Então, o processo acaba sendo simbiótico. E a gente tem, ao longo do tempo do acompanhamento, grandes melhoras. Eu acredito que esses 5% que vem com erro inato de metabolismo, com essas doenças raras de alterações genéticas que não tem mesmo aquele gene ali, ou o gene tá com uma mutação que não tem como resolver, realmente essa parte é uma parte em que é um meio inteiro, uma família inteira, que está envolvida em criar uma... Mas hoje nós temos com informação, né, informação que eu digo, produtos que levam informação, como o sistema de essências vibracionais que a gente trabalha, com essas técnicas todas, nós sabemos que nós conseguimos ativar mesmo nessas crianças que têm síndromes raras, a gente consegue ativar algum tipo de resposta para melhorar a qualidade de vida. A gente tem muito caso interessante, inclusive uma das coisas que eu venho fazendo hoje é tendo alguns projetos nessa área junto com a Fátima Dalossi. A gente tem trabalhado a ideia de começar a documentar esses projetos aí, de ajudar, né,
as crianças com síndromes raras. Excelente. Bom, a última pergunta da noite não vai dar para fazer tudo, mas nosso tempo já acabou, na verdade, mas eu vou fazer aqui rapidinho. Mas a última pergunta: que ferramentas podemos utilizar além de medicamentos para auxiliar na autocura? Se puder ser bem breve, doutora, que agora eu preciso finalizar. Ok. Então, na verdade, a autocura, como é um programa que veio conosco, ele pode ser ativado pela própria pessoa a partir do momento em que ela aprende. Então, o que ela tem que usar é a ferramenta do conhecimento e depois a ferramenta da repetição. Então, quando você tem o conhecimento, você faz a repetição, você consegue com que o teu organismo faça a resposta, mudando, inclusive, uma informação do próprio DNA, né? A gente está aqui falando de DNA, mas é isso mesmo que acontece, se muda a expressão gênica. Então, conhecimento é a principal ferramenta. E depois, utilizar o conhecimento fazendo a repetição. Eu acho que é isso que fica como um final aí, um fechamento. Vamos aprender, gente, vamos aprender esse assunto. Ai, doutora, eu ia encerrar, mas entrou uma pergunta muito curiosa e eu fiquei interessada em fazer. Eu até falei aqui para a convidada que eu não ia, para seguidora, que eu não ia te perguntar, mas se você puder responder, eu fiquei bem curiosa com a resposta. Ela falou: como fazer para a cura da esclerose lateral amiotrófica? Olha só, nós temos bastante casos também de acompanhamento, tá? De esclerose lateral amiotrófica, onde a gente consegue promover saúde, melhorar a qualidade de vida, justamente juntando tudo isso, né? Se você sempre pense assim, se uma doença gravíssima aparece, comece imediatamente, no momento que você tem o diagnóstico, comece imediatamente a juntar o conhecimento, a criar essas condições, que pode ser, inclusive, muito simples, como meditação, que vai ativar tudo isso, né? Mas comece a juntar isso. Junte a alimentação saudável, junte todas essas informações, se aproxime desse pessoal todo que está sendo treinado aí, que tem a capacidade, que tem o conhecimento, que pode ajudar a induzir isso. E façam os acompanhamentos junto com a medicina convencional. A gente não está aqui falando que é para trocar uma coisa pela outra. Nós estamos... É possível a gente trabalhar junto, integrando, né? Assim como a esclerose lateral amiotrófica, nós temos aí a esclerose múltipla, nós temos aí os pacientes com AVC e tantas outras questões que são possíveis de promover saúde e qualidade de vida. E ao longo do tempo, nós vamos ter cada vez mais pessoas desencadeando esses processos. Mas, como eu disse, são coisas que você precisa começar no momento que você tem o início da doença. Quando você tem uma situação em que a lesão é tão grave e tão grande, e que a pessoa já está numa situação muito difícil, fica muito mais problemático conseguir fazer uma reversão, porque o nosso organismo ele tem também uma situação clínica e física de resposta à doença. Por isso que eu falo sempre, mais cedo possível. É possível resolver qualquer coisa? É. Mas quanto mais cedo a gente começa, mais chance a gente tem, ok? E como eu digo, se você não conseguir uma cura total, a promoção da saúde em qualquer situação e a melhora da qualidade de vida, não tem preço. Tá? Vale a pena. Excelente, extrapolei aqui o tempo, vou levar bronca, mas eu acho que valeu muito a pena, tá convidada a voltar, muito obrigada, doutora Rosângela, obrigada a todos que estiveram com a gente, acompanhando a gente aqui no chat, obrigada pela participação de cada um, quero pedir mais uma vez a inscrição de vocês aqui no canal, e enquanto a doutora se despede de todos, você se anime aí a deixar seu like, para que a plataforma recomende os vídeos a mais pessoas. Então eu vou dar um minutinho agora para a doutora Rosângela poder se despedir. Bom, gente,
Eu só tenho também a agradecer, né? Gratidão por eu poder ter passado um pouco de informação, pelo menos despertado a curiosidade de vocês. E eu, claro, gostaria aqui de dizer que eu estou disponível e que hoje eu acredito que minha missão é passar informação mesmo. E aí o pessoal, né, que me acompanha sabe que é, faço isso com grande prazer. Então, namastê para todos vocês. Namastê também, muito obrigada, gente. É, lembrando, então, agora, antes de finalizar, que é muito importante para a gente chegar aos 10 mil inscritos, a gente está nessa busca aí, né, com duas conferências diárias, 5 horas no horário do Brasil. Tem a conferência em Portugal, que lá é às 9 da noite, e às 8 da noite, horário do Brasil, que lá em Portugal é 6 da noite. Convido a todos conhecerem os vídeos que a gente já tem aqui e participar também de outras conferências com outros convidados. Então, da minha parte é isso, eu me despeço e até a próxima conferência ao vivo.